A psicanálise, ela é uma resposta à angústia do ser humano. A angústia do ser humano é porque ele está em crise com a sua própria natureza. Nós temos uma parte de nós que é pulsional, que é instintiva, onde nós temos instinto de vida, instinto de morte, e para nós convivermos em sociedade, nós precisamos usar um mecanismo de defesa que é o recalque. Nós precisamos recalcar os instintos, senão iríamos resolver tudo na sexualidade e na pancadaria. Então nós precisamos recalcar, e esse recalque nos causa angústia, nos causa problemas, nos causa sintomas que se manifestam no inconsciente, trazendo-nos infelicidade, doenças e assim por diante. Então, para que é que nós usamos a psicanálise para dar uma resposta à angústia? Eu sempre digo assim, que se você quiser abrir um consultório de psicanálise e ficar rico, que é o lugar melhor para você abrir um escritório de psicanálise, abra um consultório de psicanálise no inferno, porque não existe lugar melhor para você captar angústia. Então lá todo mundo está em angústia, não vai faltar paciente. E um lugar que não vai precisar de psicanálise, nessa ideia cristã do céu e do inferno, né? Um lugar que não vai precisar de psicanálise, que não adianta abrir, e se você abrir, você vai falir, é no céu. No céu não há angústia, então se não há angústia, não haverá demanda para psicanálise. Mas como o nosso mundo é uma mistura de céu e inferno, há muita demanda para psicanálise, e a gente pode dizer que a angústia no nosso tempo, a angústia no nosso mundo está cada vez aumentando mais. Cada vez os lares estão mais disfuncionais, a mente humana está mais fraca, está mais frágil. E a psicanálise, ela vai dar uma resposta a tudo, a todas essas coisas que estão acontecendo de forma bem peculiar no nosso mundo. Né? E isso é uma coisa bem bacana. Por exemplo, você que está me ouvindo, se você é da minha geração, tem mais que 40 anos, eu quero te fazer uma pergunta. Vai, pensa comigo. Se em todos os anos que você estudou, as pessoas que você conviveu, eu sou de uma cidadezinha pequena, você pode ser como eu ou não, né? Mas se você pegar todas as crianças que você conviveu nos seus anos de estudo, crianças da rua, seus vizinhos, você deve ter convivido mais ou menos com umas 1.000 crianças. Fazer um número hipotético, um número arredondado. 1.000 crianças. Durante todos os anos de tua infância, você se lembra de algum amigo teu, algum coleguinha teu da escola, que sofria de síndrome do pânico? Ou você se lembra de algum colega teu em depressão? Aí você diz: ah, mas essas coisas não se falava na época. Você já viu alguém com síndrome do pânico? A angústia da vida dessa pessoa, se existisse alguém que tivesse síndrome do pânico, você ia saber o que eu estou falando e você ia identificar isso. Mas você lembra de alguém que, por causa de bullying, sempre existiu bullying na minha época e existe bullying hoje, e eu não estou justificando bullying nem tirando o valor da depressão ou da síndrome do pânico, não é isso que eu estou querendo dizer, mas na minha época também tinha bullying, e você, não sei se você não vai conseguir se lembrar de alguém, de algum amiguinho teu, que porque começaram a dizer que ele estava fedido, que ele estava com CC, pegou a arma do pai e saiu matando os amigos. Então a pergunta que a psicanálise vai fazer é: por que o aparelho psíquico, quando a gente fala aparelho psíquico, a gente está falando ego, id e superego, por que que o aparelho psíquico, como nós administramos as forças pulsionais e a nossa relação com a sociedade, por que o aparelho psíquico está tão fraco, está tão frágil? Nunca nós tivemos um aparelho psíquico tão vulnerável às drogas. Exemplo: drogas sempre existiram, existem tribos xamânicas de 10 mil anos atrás que usavam droga. E eu não estou justificando a droga, não é isso não. O que eu estou dizendo é o seguinte: por que que existe, que problema que tem na mente humana que usa entorpecentes, como uma bebida num barzinho, ou até medicamento controlado na drogaria, no hospital, e a pessoa começa a usar droga e aquele entorpecente toma conta da mente dela. Por que que a mente humana está tão fraca a tal ponto que ela não consegue administrar as pulsões que vêm do inconsciente? Para isso, a psicanálise vai dar uma resposta,
ela vai dizer, o Freud, quando ele pensa o ser humano, quando ele pensa o sujeito, ele constitui o ser humano em eu, pai e mãe. Vamos definir pai como função paterna, vamos definir mãe como função materna. Ou seja, quem é que faz a função materna? Quem é a cuidadora? Quem é a cuidadora ocupa o lugar da mãe. Quem é o protetor ocupa o lugar do pai. Às vezes, a mãe faz a função materna e o pai faz a função... A mãe faz a função paterna e o pai faz a função materna. Ou a função materna é feita pela avó, pela cuidadora e assim por diante. E isso é que constitui o ser humano. Como nós terceirizamos as crianças, como nós estamos contrariando algo que é da natureza, onde os pais não têm mais tempo para estar com os filhos, porque tem que pagar a conta, porque tem que evoluir, porque a gente vive para trabalhar, nós estamos constituindo o ser humano contra a ordem natural, ou seja, sem estruturar a função paterna e a função materna. É essa que é a teoria da psicanálise. Por isso, a psicanálise pode trazer um grande benefício, né, para a nossa sociedade e para a nossa cultura. Vamos lá?